Gente, as vendedoras agora vai atrás de degustação pra comer de graça, né? Que faz parte da vida. Ontem teve várias degustações aqui, gente. Até picolé daqui bom teve pra comer aqui. Aí hoje, como a pobre de eu vim, deve não ter nada de degustação pra comer. Vamos ver, né? Vamos ver se a gente acha uma degustação. Essas vendedoras tá boa, né? Vamos ver. Lugar chique, gente. Vou filmar pra vocês tudo de bom que tem aqui. Vou filmar pra vocês verem. Como é que eu vou filmar? É, né? Vou filmar tudo pra vocês verem agora. Tá bom, gente? Nossa, que tanta gente, tá? Gente, olha isso. Coisa mais linda. Dá até pena de comer. Tá lotadíssimo. Gente, encontramos uma futura. Aonde, Bia? Aonde? Gente, olha isso aqui, gente. Que maravilha. Fala aí, moço. Pode falar, pode divulgar. Temos aqui um bolo cuca, que é com goiabada. Cuca goiabada. Formigueiro, baunilha e de erva doce. Nossa, e aí, gente? Esse deve ser dos bons, olha isso. Gente, é muita coisa gostosa nesse lugar, meu Deus. Olha esse sonho. Muita coisa boa. Agora eu tenho que provar, né? Deixa eu ver qual. Vou provar esse. Erva doce? Vai querer, Bia? Certo? Gente, aprovadíssimo, muito bom, tá? Gente, eu vou engordar 10 quilos hoje, olha isso. Bom? Muito bom, moça. Aprovadíssimo, gente. Gente, muito bom, tá aprovado. Obrigado, moça. Gente, agora olha essa omelete. Olha isso. Só coisa boa nesse lugar mesmo. Vou provar. Tremedeira. Tremedeira. Bom? Muito bom. Gente, agora é isso. Para tudo. Olha esses pães, meu povo. Olha esse. Gente, só tem coisa boa nesse lugar, né? Vou engordar uns 10 quilos aqui hoje. Muito bom. Bia, chega de comer. É o quê? Isso é só continuar essa ideia. E essa festa, como você vai ver o que é qualidade? É. É verdade, não é comer, né? Nossa, parece de mentira, tá? O artista é esse daqui? Dá um oizinho, moço. Muito top, tá? Gente, olha esses panetone, que coisa mais linda. Parece até de mentira, né? Ó, olha isso. Perfeito. Gente, olha isso aqui, gente. Parece até de mentira. Olha que perfeição. Olha só. Muito lindo. Perfeito. Olha, gente, que coisa mais linda. Faz até pena comer. Gente, é muita degustação. Ó, muita coisa boa nesse lugar. Se você pra cá, se você ia pra você pra experimentar as degustações do pessoal, porque tava experimentando comendo as delas.